Oi, pessoal do Simples Assim, vocês lembram dessas duas figuras, né, que foram lá em casa, acharam que não tinha muito o que fazer, acharam os quadros na despensa, botaram uma abajur ali e olha, eu vou falar uma coisa, não é pra puxar saco das duas, não. Eu entro em casa todo dia e falo assim, ai que delícia que tá a minha casa, por causa de um canto, lógico que teve os detalhes também da decoração, mas não tinha muito o que fazer, eu não tenho muito enfeite, não tenho muito quadro, gente que muda muito vai restringindo. Quando eu cheguei aqui hoje cedo, eu pensei assim, que loucura, elas não vão conseguir, elas vão terminar daqui a uma semana. Gente, agora a gente vai mostrar pra vocês o que elas fizeram, como elas conseguiram. Tá parecendo propaganda, mas é que eu tô muito empolgada, eu adoro decoração, eu adoro. E essa casa ficou, o apartamento em si já é lindo, mas de manhã vocês viram agora há pouco como é que tava. Falei, vai demorar uma semana. E ó, agora eu vou mostrar pra vocês o resultado. A Mirella e a Vanessa, do Desdecora, vou contar para vocês o que que elas fizeram aqui, ok? Ela só de ver tudo desarrumado aqui, os móveis dispostos assim de qualquer jeito, você já visualizou quais os espaços que você vai montar, onde vai ser o estar, onde vai ser jantar, TV? Então, eu fiz uma pré-conversa com a nossa cliente e perguntei assim, o que que ela imagina, o que que ela gostaria, se ela quer uma sala de almoço separada de uma sala de jantar, se ela quer um ambiente de TV separado do estar ou uma coisa só. Então ela já me deu umas dicas. Então, juntas, a gente já foi falando, então vamos fazer a TV nesse cantinho, um estar maior aqui, com um ambientinho para um bar, e uma sala de jantar separada do almoço. Então, ela já me deu esse norte. Agora a gente vai arregaçar as mangas e começar a trabalhar. Então, gente, como vocês viram de manhã, aquele monte de coisa que estava aqui, a gente não sabia nem por onde começar. E foi um grande desafio, porque a Suzana tem muitas coisas e a gente achava que nem ia dar tempo de fazer num dia só. Mas a gente resolveu fazer uma sala de TV aqui, um ambiente um pouquinho mais íntimo, um ambiente de bar aqui atrás, com uma chaise-longue, e o estar lá no fundo, integrado com uma varandinha que tem ali do outro lado. E vocês podem ver que assim, os objetos ficaram muito harmoniosos, as paredes com muitos quadros, mas de uma maneira bem harmoniosa e que trouxe um aconchego muito gostoso para o ambiente. Vanessa, qual foi o desafio? Tem muita coisa ao contrário da minha casa? Não, então, exatamente. Ela tem bastante coisa e o mais interessante é que essa mesma cliente, quando ela mudou a primeira vez para uma outra casa, nós fizemos o desdecora na casa dela. Então, a gente tinha a disposição dos móveis, assim, era totalmente diferente. E aí você chega aqui, que é um lugar muito maior, e a gente conseguiu colocar tudo de uma forma totalmente diferente e ficou, parece que mais lindo, né? Ela é de casa nova. E parecem outros móveis. É. Até pra ela mesmo comentou, nossa, parece que é tudo novo na minha casa. Então, esse eu acho que o principal desafio e o mais legal, assim, pra gente. É isso. É isso aí, pessoal. Vocês viram mais um trabalho da Vanessa Costa e da Mirella Gerbasi com o Desdecora. Esse é o cantinho que eu falei pra vocês, que elas modificaram em casa, que eu adorei tanto. Muito obrigada por vocês estarem sempre compartilhando, curtindo, comentando a página Renata Massafera Simples Assim. A gente está também no YouTube e no Instagram. Um beijo, até a próxima!